Oi, gente, tudo bem com vocês? Hoje eu vim explicar o que você deve fazer com os textos motivadores. Você vai ler? Você vai ignorar, fingir que não existe? Você vai copiar dados? Pois bem, os textos motivadores são essenciais para que você faça uma boa redação. Eles te mostram qual caminho você deve seguir no seu texto, na sua argumentação. Ler os textos motivadores é fundamental para que você faça uma redação totalmente coesa e dentro dos limites do tema proposto. Por exemplo, vou te explicar por que os textos motivadores são importantes. Os textos motivadores estão ali por um motivo específico. Para quê? Para justificar o tema de redação, justificar o problema de redação. A banca coloca um tema de redação, geralmente um problema que está acontecendo no Brasil nos dias atuais. Para justificar que isso é realmente um problema, eles colocam os textos motivadores. É como se a banca já fizesse um texto dissertativo argumentativo defendendo o ponto de vista de que aquele é realmente um problema. E é por isso que nos textos motivadores geralmente tem dados estatísticos que demonstram, que buscam convencer e demonstrar que aquilo é um problema. É para a pessoa não falar assim: ah, eu não acho que isso seja um problema. E é por isso que você não pode discordar do tema de redação proposto, porque os quatro textos motivadores que acompanham o tema tá justificando que aquilo é um problema. Então, falar isso não é um problema não é uma opção. A segunda função dos textos motivadores, que é a que importa para você, é que eles estão ali para demonstrar qual caminho você deve trilhar na sua argumentação. No tema de 2016 sobre intolerância religiosa, você pode pensar: ah, intolerância religiosa tem em muitos casos, né? Tem intolerância religiosa contra as religiões muçulmanas, ah, eu acho que tem intolerância religiosa contra o cristianismo, contra os evangélicos e por aí vai. Só que os textos motivadores estavam falando de intolerância religiosa contra religiões de matrizes africanas. Então, o que que o texto motivador estava te sinalizando? Olha, segue por esse caminho da matriz africana, dessa religião de matriz africana que sofre muita intolerância religiosa. Se você seguir por esse caminho, você vai ter uma boa nota. Então, os textos motivadores servem exatamente para isso, para te mostrar qual é o melhor caminho que você deve trilhar nesse tema. Não dá para fazer uma redação do Enem sem ler os textos motivadores, porque nos textos motivadores está exatamente esse arcabouço que você deve ter em mente quando for escrever a sua redação. A partir de agora, então, leia os textos motivadores, mas não copie jamais os textos motivadores de forma integral. Cópia integral é motivo de nota zero na redação, de zerar a sua redação. Se você ainda tem alguma dúvida sobre os textos motivadores, deixe aqui nos comentários. Tchau!